Hello, students, and welcome to one more English class. My name is Anna, and this is your English channel. Today, we're going to talk about reported speech. So, we're going to study Unit 50, and before we start, let me introduce you some things about reported speech, okay? In Portuguese, so I can get to explain you better, okay? Então, nessa unidade, unidade 50, a gente vai estudar sobre reported speech, ou ele também é conhecido como discurso indireto, tá? Vocês podem encontrar com os dois nomes essa matéria, esse conteúdo. É reported speech ou indirect speech. E ele não coloca o título na unidade, né? O autor do livro, Raymond Murphy, ele não coloca o título na unidade porque esse é considerado, eu acho que é isso, tá? Essas são as minhas conclusões, porque esse é considerado um livro básico. Então, ele não mexe muito com essa parte da nomenclatura da matéria, né? Então, ele coloca já direto duas frases de exemplo aí para nós. A primeira frase é she said that, e a segunda frase é he told me that. Então, hoje a gente vai ver a diferença que tantos alunos perguntam sempre qual é a diferença entre o verbo say e o verbo tell. E aí, alguns professores, eles tendem a explicar já direto, né, a diferença entre os quatro verbos da comunicação, né, say, tell, speak and talk. Eu, na minha abordagem de ensino-aprendizagem, eu não gosto, eu acho que não faz sentido, e eu acho que eu compartilho isso um pouco, essa opinião um pouco com o Raymond Murphy, que é o autor desse livro. Não faz sentido explicar esses quatro verbos juntos, apesar deles terem algo em comum, né, que é o verbo da fala, que é o verbo da comunicação, né, speak, talk, say e tell, eles têm algo em comum, teria como explicar os quatro juntos, até tem como explicar os quatro juntos, tanto que tem professores que explicam os quatro juntos, mas eles não têm muita coisa em comum, eles têm muitas coisas em comum, porque eles são verbos ligados à comunicação, ligados à fala, né? Mas o interessante é que a gente explique separadamente, né? Então, o say e o tell, eles estão dentro de uma caixinha, e o speak e o talk, eles estão dentro de outra caixinha. Então, tanto que nesse livro não tem uma unidade dedicada ao speak and talk, porque não é tão relevante assim, para vocês terem uma ideia do quão irrelevante. Não é irrelevante porque nada em inglês é irrelevante, a gente tem que aprender e a gente tem que saber as diferenças e as similaridades, mas assim, é que é muito relevante mesmo que nós saibamos a diferença entre o say e o tell, e ele dedica uma unidade inteira só para o reported speech, que é o indirect speech, como vocês quiserem chamar. Então, a primeira coisa que eu gostaria, eu preparei a aula, né? A primeira coisa que eu gostaria que vocês soubessem é que não existe só esses dois verbos para discurso reportado, para discurso indireto, né? Para reported speech. Existe uma gama de verbos, né? Que esses dois verbos são os verbos mais utilizados, são os verbos mais conhecidos. Existem outros verbos, como por exemplo mention, como por exemplo agree. Então, existem outros verbos que a gente também pode usar, empregar no discurso indireto, tá? Esses são os verbos mais utilizados, say e tell. Outra coisa é to say. O que que significa to say? To say significa express something using words, expressar algo usando palavras, né? Dizer. Se a gente for traduzir, então a gente traduz como dizer. E o que significa to tell? To tell é a mesma coisa, to give information to a person. Então, a principal diferença entre esses dois verbos, né, to say e to tell, é que to say, you say something like using words. E to tell, you say something to specific to a specific person. Então, você fala algo para uma pessoa específica. Então, the most important difference between both is when you use tell, you must have a person.
Então, say e tell. A maior diferença entre eles é que depois do tell, tá lá, já tá lá no título, ó. He said that. E depois o told, é que o tell no passado é told. Já tem uma pessoa ali depois dele. Tem um objeto ali, um pronome do objeto. He told me. I told you. She told him. Então tem uma pessoa depois do told. Essa é a principal diferença entre os dois. Então a diferença principal é a diferença na estrutura, na gramática. Próxima coisa que eu queria falar, então. Então é isso. Say you say something. Tell you something. You tell me something. You tell her something. You tell him something. You tell a person something. Ok? Então, como a gente está vendo, mais uma outra coisa, são muitas coisas, né? Como a gente está vendo o discurso reported speech, indirect speech, a gente tem que saber que a gente vai usar os tempos verbais. E quando a gente usa tempo verbal em discurso indireto, quer dizer que ele vai passar de um discurso direto, de uma fala direta, quando uma pessoa fala, ó, vocês estão vendo aqui que tem um monte de personagem que está falando dentro do balão. Então, isso é uma fala direta. Eu estou falando dentro de um balão, quer dizer, eu estou usando a minha própria fala, né? Isso vem entre quotation marks, entre aspas, né? Entre inverted commas. Nos Estados Unidos, eles falam quotation marks porque é duas aspas, né? Na Inglaterra, eles falam inverted commas porque é só uma aspas. Não tem muita diferença isso, tá? É só uma pequena observação aí. Então, quando é discurso direto, ele vem assim, dentro do balão ou dentro de inverted commas. Quando é discurso indireto, ele volta um tempo verbal, ele volta uma casa no jogo da vida, ele volta um tempo verbal, tá? Isso a gente dá o nome de backshifting. Vocês não precisam saber isso, quem precisa saber isso é o professor. Essa, tem um nome para esse acontecimento dentro da gramática, isso chama backshifting. Se você vai reportar um discurso de uma pessoa, você vai falar o que ela falou no passado, né? Então você vai sempre voltar um tempo verbal. Isso tem uma tabela, isso tem é quase uma tabela matemática, tá, gente? Apesar de eu não saber nada de matemática, é uma tabela matemática, ó. O am e o is vira was, o are vira were, o have, o has vira had. O can é no presente, o could é no passado. Então eu posso nadar. Quando eu era pequena, eu poderia. Lembra disso? Então é isso, will vira would, o do e o does vira did, o look, o feel vira looked, felt, e assim por diante, tá? Isso daqui chama back shifting, quando você volta uma casa na linha do tempo, tá? Então isso chama, isso é o reported speech, o que a gente tá aprendendo nessa unidade 50 é reported speech, tá? Eu acho que é isso, então eu posso reportar o speech com os dois verbos, eu posso usar o say e o passado dele é said. Esta é a pronúncia correta. Finge que o i não existe e é a mesma pronúncia de triste. Sad. Say, sad, sad. Esta é a pronúncia, tá? Se é aluno meu e eu ouvi falando said, tá errado. Já não é mais meu aluno. Eu já sei que não é meu aluno. Então, a pronúncia correta é sad. E aí, a gente pode reportar com os dois, com o said e com o told, tá? Tell, told, told. Tell, told, told. Então é isso. Então eu posso usar os dois. Então eu posso falar a mesma frase, ó. He said me that it was busy. Não tá, não pode estar errada essa frase. É que eu peguei uma frase aqui para explicar para vocês, para falar que estava errado, certo, pra gente fazer um coisinho, mas eu não quero fazer esse quiz. Vamos usar uma frase já correta, já para eu partir para esse exemplo, para a gente já partir para aula. Então, duas frases aqui, ó. Eu posso falar. I told you I was fine. I told you I was fine. Então, I told you. Tem uma pessoa depois. Depois, eu te falei que eu estava bem. I told you I was fine. Eu posso falar, reportar a mesma frase, né? I already said I was fine. Sem a pessoa aí. I already said, eu já disse que eu estava bem. I was fine, ok? I'm fine. Se eu estivesse falando essa frase no discurso direto, né? Eu ia falar I'm fine, eu tô bem. Então, se eu reportar esse discurso, se eu colocar esse discurso no indireto, né? I already said I was fine, ou I already told you I was fine. Tem uma pessoa aí. Então, vamos ler
a unidade 50, letra A. Então, aqui é muito simples. Na letra A, o que ele vai me dar aqui? Ele vai me dar a letra A e a letra B e a letra C. Na letra A, ele vai me dar essa tabelinha de backshifting, de um tempo verbal que passa pro tempo verbal antes, que é o backshifting. Na letra B, ele vai me dar a estrutura, né? Então, say, a gente usa o passado said, o tell, o passado é told, e aqui vem a pessoa depois, né? Me. E aqui não vem o me. E aqui ele tá falando que a gente pode usar as duas ao mesmo tempo, que eu já falei isso para vocês, né? He said that he was tired, ou Kay told me that she couldn't find a job. Então eu posso reportar com os dois verbos, ou com say ou com tell. Então os dois verbos significam a mesma coisa, dizer, ok? E a unidade relacionada a essa unidade é a unidade 53. I told you to. A gente vai chegar nessa unidade ainda. Vamos ler então. O título da aula deveria ser Reported Speech, mas não é. São duas frases aqui de exemplo. Então, na semana passada, last week, you went to a party. Você foi a uma festa. A lot of your friends were there. Muitos dos seus amigos estavam lá. Here are some things they said to you. Aqui estão algumas coisas que eles falaram para você. Então, tudo que eles falaram aqui está no discurso direto. Eles falaram diretamente para você. Então, o que que a Diane falou? I'm enjoying my new job. My father isn't well. Que a Sarah e o Tim, que o Tim falou para Sarah? We're going to buy a house. Ah, o Tim e a Sarah conversaram com você e o Tim falou para você que eles vão comprar uma casa. We're going to buy a house. O Peter, o que o Peter falou? I have to leave early. My sister has gone to Australia. O que que a Kate falou? I can't find a job. Que ela não pode, não consegue, não está conseguindo encontrar um trabalho no momento. O Steve falou que vai te ligar, vai te telefonar. I'll phone you. Nossa, quantos amigos você tem, né? A Rachel, I don't like my job. My son doesn't like school. Quem gosta de escola, né? Coisa chata. Rachel, tira seu filho da escola, faz homeschooling com ele. E o Mike? O que que o Mike falou? O Mike falou que você parece cansado. You look tired. E você falou o quê? I feel fine. Eu me sinto bem. I feel fine, ok? Então agora a gente vai ver como que a gente reporta esses discursos que os seus amigos falaram para você. Como que a gente coloca esses discursos nos discursos indiretos. Today you meet Paul. Hoje então você encontra com o Paul. You tell him about the party. Você fala para ele sobre a festa que você foi. You tell Paul what your friends said. Você vai contar para o Paul o que seus amigos falaram para você. Então, a Diane said that. Ó, Diane said that. Essa estrutura. She was enjoying her new job. Porque se está aqui no presente contínuo, vai para o passado contínuo. Pula um tempo para trás, tá? Então, I am enjoying fica she was enjoying her new job. She said that her father, o pai dela, ok? Her father wasn't well. Então, se ela falou aqui no presente vai para o passado. Isn't vai para wasn't. Wasn't well. É uma tabelinha matemática, ó. Am, is, was. E a Sarah e o Tim, e os dois vão casar, eles vão comprar, eles já devem ser casados, então eles vão comprar uma casa. Tanto faz, whatever. We're going to buy a house. Então, Sarah and Tim said that they were going to buy a house. Então, are vira were. Ok? Então, aqui, ó, are going to vira were going to. E o Peter? O Peter, I have to leave early and my sister has gone. Então, Peter said that he had to leave early. He said that his sister had gone to Australia. Então, aqui ele vai usar o past perfect. Do present perfect foi para o past perfect. Volta um tempo verbal. E a Kate? O can't vai para o couldn't. Então, Kate said that she couldn't find a job. E o Steve? O will vai para o would. Fica Steve said that he would phone me. Então, Steve me falou que ele me ligaria.
E a Rachel? O do vira did, e o doesn't vira didn't. Então, Rachel said that she didn't like her job. She said that her son, o filho dela, her son didn't like school. O filho dela, seu filho, não gostava da escola. You look tired. Então, look vira looked, porque volta um tempo, uma casa no jogo da vida. Então, Mike said that I looked tired. Então, o Mike me falou que eu parecia cansado. I said that I felt fine. Eu falei que eu me sentia bem. Então, feel tá no presente. Ele volta a uma casa. Ele vai para o passado. I felt tired, ok? Agora ele vai falar um pouco da estrutura que eu já falei para vocês sobre a estrutura. Say and tell. Então, quando você vai reportar um discurso, quando você vai colocar um discurso no discurso indireto, né? Tanto faz falar reported speech ou indirect speech. Você pode usar tanto faz, ou say ou tell. Tanto faz, os dois verbos você pode utilizar. O que você tem que lembrar é que depois do tell vem sempre uma pessoa. Tá? E é isso que ele vai falar aqui pra gente. Então, say, no passado ele vira said. Said. A pronúncia correta é essa, tá? Finge que o i não existe na pronúncia, ele só existe na escrita. Então, é said. Então, he said that he was tired. Ele disse que ele estava cansado. He said that he was tired. E não he said me. Nunca depois do say vem o me. Tá? Nunca. Isso não existe, não acontece na história da humanidade. Então, aqui, what did he say to you? E não not say you. Então, tem que ter o to. Então, say to you, ok? We say he said to me, I said to an, etc. E não he said me, I said an. Então, tem que ter o to. Essa é a regência verbal. Quem que rege o verbo? Quem que rege o verbo? Quem manda nele? É o to. Então, I say to you. Ok? I say to you. É essa preposição que está regendo esse verbo, que está mandando nesse verbo, tá? Ou você não coloca, quando você vai reportar um discurso, você não coloca, tá? He said that he was tired. Do lado. Tell, passado de tell, told. He told me that he was tired. E não he told that. Então, se eu vou reportar um discurso, tem que ter uma pessoa aqui, um pronome do objeto. He told me, he told her, he told them, he told you, ok? He told us. What did she tell you? E não what did she tell to you. Aí aqui é o oposto. Então, what did she say to you? What did she tell you? Então, aqui não rege nada depois do verbo tell, ok? Tell you. E não tell to you. Not tell to you. Tell to you tá errado. Ele não é regido por nenhuma preposição, tá? Quando ele não vem em discurso indireto, ele não é regido por nenhuma preposição. A preposição que rege o verbo say é to, quando ele não vem em discurso indireto. A preposição que rege o verbo tell é nenhuma. Nenhuma preposição rege o verbo tell quando ele não vem em discurso indireto, ok? What did I say to you yesterday? What did I say to you yesterday? O que eu te falei ontem? O que eu te falei ontem? E what did she tell you? What did she tell you? O que eu te falei? O que eu te falei? Então, um é regido, o outro não é regido pela preposição, tá? E aí ele vai dar mais um. We say, he told me, I told Anne, etc. But not he told to me, I told to Anne, ok? Aí você pode dizer, letra C. You can say, he said that he was tired. Ou he said he was tired without that. O that em português a gente chama de uso facultativo. Em inglês a gente chama de optional. So that is optional. A partícula that, aí nesse caso, é facultativa. Você pode usar e você também pode não usar, você que escolhe. Então eu posso falar he said that he was tired. Ele disse que ele estava cansado. Ou ele disse. Ele estava cansado.
Ok? In English é facultativo essa partícula, é um pronome relativo. Kate told me that she couldn't find a job. A Kate me disse que ela não conseguia achar um trabalho. Ou fica sem o quê? Kate me disse ela não conseguia achar um trabalho. Sem o quê? Sem o pronome relativo. Ele é facultativo, ele é optional in English, ok? Not in Portuguese, but in English it's optional. Let's do the exercises. Pode parecer um pouco complicado no começo, mas depois que você repete umas duas, três vezes a mesma unidade, é simples. Então a gente só tem três exercícios, porque a gente só teve três explicações. Provavelmente o primeiro exercício é sobre a letra A, o segundo é sobre a letra B, o terceiro é sobre a letra C. Número 50.1. Number 50.1. Read what these people say and write sentences with he, she, they, said, that. Então, ele quer que a gente use essa estrutura, esse chunk de frase, esse início de frase. Ele já deu pra gente, são 10 frases, e ele já deu pra gente o primeiro exemplo, que é o rapazinho falando que perdeu o seu relógio. Então, I've lost my watch. Então, como que fica? Ele disse que ele perdeu o seu relógio. He said he had lost his watch. Então, do present perfect vai para o past perfect. He said he had lost his watch. Number two, é a menininha falando que ela está ocupada, que ela está muito ocupada. I'm very busy. Então, she said that you that é facultativo, ele é optional. Então vocês coloquem ele entre parênteses para vocês saberem que ele é optional. She said that she was very busy. Então do presente do verbo to be vai para o passado. She said that she was very busy. A outra menininha fala, I can't go to the party. Eu não posso ir à festa. Lembra que o can vira could? Então she said that you that é facultativo. She said that she couldn't go to the party. She said that she couldn't go to the party. Ela disse que ela não poderia ir à festa. O outro rapazinho ali de óculos, I have to go out. Eu preciso sair. Então tá no presente essa frase e ela vai para o passado simples. Tá no presente simples, vai para o passado simples. Então, he said that you that é facultativo. He said that he had to go out. He had to go out. Ele tinha que sair. O outro senhorzinho, I'm learning Russian. Então, essa frase está no presente contínuo, ela vai para o passado contínuo. I'm learning Russian vira he said that, que é facultativo. He said that he was learning Russian. He said that he was learning Russian. Number six, a mocinha está com a mão na cabeça e ela está falando, I don't feel very well. I don't feel very well. Então, essa frase está no presente simples, ela vai para o passado simples. Então, she said that she didn't feel very well. She said that you that é optional. She said that she didn't feel very well. E o casalzinho fala, we'll be home late. Que chique! We'll be home late. Então, will vai pro would. Lembra? Will vira would, can vira could. Então, they said that they would be home late. They said that they would be home late. E a menininha? I've just come back from holiday. Ai, que delícia! I've just come back from holiday. E ela usou o presente perfeito, né? Eu acabei de chegar de férias, eu acabei de voltar das minhas férias, né? E aí a gente vai reportar o discurso dela usando o passado perfeito, né? She said that she had just come back from holiday. She said that she had just come back from holiday. Então, o have vira had. She had just come back from holiday. Number nine, I'm going to buy a new computer. Então, going to, I am going to vira I was going to, né? Então, she said that she was going to buy a new computer. E a última é we haven't got a key, que é o presente simples com o have got. Lembra dessa unidade? Tem uma unidade inteira dedicada a isso nesse livro. Então, they said that they hadn't got a key. Ou, para ficar mais interessante, né, mais bonito,
a gente dissocia e volta realmente para o past simple com o didn't, né? They said they didn't have a key. They said that they didn't have a key, que eu acho que a gente ouve mais, né? Essa estrutura. As duas são possíveis, né? They said they hadn't got a key. They said they didn't have a key. Both are possible, but I think the second one is most used. I think so, because it's the negative. We just use have got in positive sentences. I don't know, because here it's negative. So 50.2. Use the pictures to complete the sentences. Use as figuras para completar as frases. E a primeira, ele está me dando como exemplo, que é a Daiane, de novo, a nossa amiga Daiane, que estava lá no início das explicações. Então aqui a gente tem nove quadrinhos, nove pessoas. E a Daiane fala, então, I'm enjoying my new job. Estou gostando do meu novo trabalho. Então, I met Diane last week e ela disse que ela estava curtindo o novo trabalho dela. Então, I met Diane last week. She said she was enjoying her new job. Number two, e a Emma? Alguém chega com um prato de comida para Emma e ela fala, I'm not hungry, I'm not hungry. Então, Emma didn't want anything to eat. A Emma não quis nada para comer. She said she wasn't hungry. Então, a mesma coisa que a gente fez no primeiro exercício, a gente está continuando agora no segundo exercício. Discurso reportado, reported speech, indirect speech. Então, o am vira was, né? Tá no presente simples do verbo to be, vai para o passado simples do verbo to be. Então, Emma didn't want anything to eat. She said she wasn't hungry. Number three, um senhorzinho segurando uma escada, um mic, e fala, I need it. Eu preciso disso, do quê, né? Ah, okay, number three. I wanted to borrow Mike's ladder, but he said he needed it. Eu queria emprestar, pegar emprestada a escada. Ladder é essa escada portátil que eles levam assim. Ladder é essa escada aí que vocês estão vendo na foto. Mas ele disse que ele precisava dela. Então, I wanted to borrow Mike's ladder, but he said he needed it. Então, a frase está no presente simples, vai para o passado simples. I need it, he needed it. Então, se ele fala I, eu vou reportar como ele, porque é ele que está falando. Number four, a Hannah. A Hannah está com uma invitation na mão e ela tá com uma cara triste falando que ela não quer ir. Ela fala, I don't wanna go, I don't want to go. E a Hannah was invited to the party, but she said she didn't wanna go. Então, a Hannah was invited to the party, but she said she didn't wanna go. Number five, e a Susan? A Susan está segurando uma foto e ela fala para alguém, You can have it, você pode ficar com ela, né? You can have it, você pode ficar com a foto, com a picture. Então, number five, Susan told me she didn't want the picture. She said I could have it. She said I could have it. Então, Susan told me she didn't want the picture. She said I could have it. Lembra, can vai para o could, will vai para o would. Number six. E o Martin? O Martin tá com uma mochila e parece que ele tá indo viajar. E ele fala, I'll send you a postcard. I'll send you a postcard. Martin has just gone away on holiday. Ele acabou de sair de férias. He said he would send me a postcard. He said he would send me a postcard. Então, will vai para o would. He said he would send me a postcard. Number seven, I was looking for Robert. É a Nicole, né? Alguém pergunta, where is Robert? E a Nicole, he's gone home. Eu que perguntei, where is Robert? Então, I was looking for Robert. I asked, where is Robert? E a Nicole respondeu, he's gone home. Ele foi para casa. Então, Nicole said, he had gone home. Do present perfect foi para o past perfect. He had gone home. Number eight, David, I want to watch TV. Eu quero assistir TV. Então, eight, why did David stay at home? Porque o David ficou em casa. He said he wanted to watch TV. Então, a frase está no presente simples, ela vai para o passado simples, né? He said
He wanted to watch TV. Number 9. I'm going to the cinema, Mary fala. Mary não é uma personagem nova, ela já apareceu aqui no livro outras vezes. I'm going to the cinema. Lembra que am going vai para o passado. Então, has Mary gone out? A Mary saiu? I think so. She said she was going to the cinema. Ela disse que ela ia ao cinema. She said that she was going to the cinema, ok? Número 50.3. Escreva say or said, tell or told, ok? Number 1 and 2 are examples. Let's read. Number 1. He said he was tired. Ele disse ele estava cansado. É que em português a gente usa o pronome relativo, né? Ele disse que ele estava cansado. In English é optional, é facultativo, tá? He said that he was tired. Oh, he said he was tired. Number 2. What did she tell you? O que que ela te disse? What did she tell you? O que que ela te disse? Anna, number 3. Anna said she didn't like Peter. Anna said she didn't like Peter. Anna disse que ela não gosta do Peter. Jack told me that you were ill. Jack told me that you were ill. Então, tell vem com uma pessoinha depois, né? Jack told me that you were ill. Please don't. Number 5. Please don't tell Dan what happened. Please don't tell Dan what happened. Por favor, não fale para o Dan o que aconteceu. Então, tell mais uma pessoa. Please don't tell Dan what happened. Did Lucy say she would be late? Did Lucy say she would be late? A Lucy disse que ela estaria atrasada. Number 7. The woman said she was a reporter. A mulher disse que ela era repórter. The woman said she was a reporter. Number 8. The woman told us. The woman told us she was a reporter. Number 9. They asked me a lot of questions, but I didn't tell them anything. But I didn't tell them anything. They asked me a lot of questions, but I didn't say anything. Number 9, tell them. Number 10, say anything, okay? So, that was it for today. Hope you've enjoyed. See you next lesson. Thanks very much for watching. Gente, por favor, faz um comentário aí, qualquer um. Coloca a data, que nem a Letícia coloca a data para engajar meu vídeo. Eu já vi a minha aluna Letícia colocando a data para engajar o vídeo. Escreve qualquer coisa, só para engajar o vídeo, sabe? Obrigada. Thank you very much. See you next class.